Só quem é do Nordeste, quem é da roça aí, né, do interior, vai saber o que é isso aqui, hein? Olha aí, olha. Só quem é do interior aí, do Nordeste, sabe o que é isso, hein? Hein? Só quem é do Nordeste sabe. Eu vou até estar tirando aqui, ó, para mostrar direitinho para vocês, hein? Olha aí. Deixa nos comentários aí. Eu sei o que é, mas não vou estar dizendo não, hein?